Galera, hoje eu vou dar uma dica aqui sobre rugido no amortecedor do Peugeot 207. Ele barulho o volante, esse barulho aparecia. Aqui, ó, aqui dentro aqui tem essa peça aqui, ó, não sei o nome. Ela que é responsável por esse barulho. Então, galera, você pega um lubrificante, olha, que eu usei foi esse aqui, e uma seringa, entendeu? Com a seringa você vai aplicar, tentar mostrar aqui, ó, nessa parte aqui e nessa parte de cima aqui, ó, dos dois lados. E pronto, galera, resolvi meu problema com apenas lubrificante. Valeu. Próxima dica estarei mandando para vocês.